Fala galera, tô aqui com o meu Aivinho, ó. De volta aqui. Ó. De volta com o meu Aivinho. Tá ligado. Ó. Ó. Agora eu vou colocar a música aqui pra tocar, ó. Ó, as caixinhas tá novinha. Ó. Pessoal, aí eu acho que não destravou. Calma aí. Caramba. Que é? Aí, ó. Caixinha aqui, ó. Como é que eu vou colocar a tampa aqui, pessoal? Olha aí pra admira. Caixinha velha do MC. Gente, eu esqueci de tampar outra lá.